Oi pessoal, a minha música que eu vou cantar na batalha é Feeling Good, da Nina Simone. E eu achei muito interessante essa escolha, achei muito perspicaz da parte do Breno e do advisor dele estar escolhendo essa música para uma batalha. Ela tem um jogo de altos e baixos legais, eu gostei bastante de trabalhar isso na minha voz. Isso mostrou muita personalidade também, né? Que ajudou a eu crescer como personalidade. Eu tentei dar o meu toque, o jeito que eu cantei, da minha forma, o meu jeito de mostrar e transmitir a sensação dessa música. Espero que vocês tenham gostado do resultado ou gostem do resultado. E para mim já foi satisfatório demais cantá-la, porque ela é uma música que tem uma emoção muito forte, ela explode fácil, é uma música que tem explosão, e eu adorei, adorei trabalhar ela. Difícil? Não é fácil. Qualquer música que a gente for cantar, não é fácil, né? Tudo tem um grau de dificuldade. E é isso que importa, porque aí daí que a gente transmite os nossos conhecimentos sobre a arte da música e nós absorvemos conhecimento da arte da música. Então, eu gosto desse desafio, eu gostei desse desafio, agradeço muito ao Breno. Independente do resultado, para mim já foi muito satisfatório estar no time dele, participando dessa competição que está sendo maravilhosa para mim e quero agradecer do fundo do meu coração. E é isso, gente: a música é arte, a música é conhecimento, a música é emoção e sensação. Eu gostei. Amei, espero que vocês gostem. Um beijo, pessoal. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze and trees on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. Fish on the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom the tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. Fly out on the sun, you know what I mean, don't you know? Butterflies are having fun, you know what I mean. Sleep in peace and new days done, that's what I mean. And this old world is a new world and a bottom world for me. And you know how I feel. It's a new town, it's a new.
E aí, galera, eu sou o Rony Soares, sou de Goiânia, tenho 25 anos e sou do time do Breno. Bom, primeiramente quero agradecer a produção do programa e, é claro, meu técnico, Breno, que além de técnico se tornou meu amigo. Aprendi demais e pode ter certeza que, independente do que aconteça, eu ainda vou te incomodar pra caramba. Suas dicas me fizeram crescer demais e creio que se eu continuar te pedindo dicas, eu vou crescer muito mais. Obrigado mesmo. Bom, sobre a escolha da música foi muito simples. Além de ator de teatro musical, eu paralelamente trabalho, né, com música. Eu canto em eventos todo final de semana com banda e orquestra. Então, eu tenho meus estilos que eu gosto muito. Antes de ser ator de teatro musical, eu já cantava. Então, sou apaixonado por jazz, blues, enfim. E o Breno veio logo com a música que eu sou apaixonado, que foi Feeling Good. Quando ele disse, eu já, sem dúvida, aceitei e disse: não mude mais. É essa, por favor. Então foi muito simples a escolha da música. E ao mesmo tempo foi bem. Na hora de arranjar foi bem difícil, porque eu queria fazer uma coisa diferente e desapegar daquilo que a gente já sabe, que a gente já ouviu. É bem difícil, né? Tem muitas versões dessa música. Então. Foi bem difícil, mas eu fiz uma coisa bem diferente, voz e piano, bem mais livre, sem coisa demais, espero que vocês gostem. Falar sobre o meu oponente, meu amigo de batalha, que é o Marlon, é muito simples. O cara é bom e ponto. Logo quando o Breno veio e me disse: Rony, finalmente eu encontrei o rapaz que vai batalhar contigo. É o Marlon. Aí eu corri lá na página, olhei a audição dele e falei: caraca, ele é bom. Então, uma das coisas que eu mais gostei da voz dele, inclusive, foi o vibrato dele, é maravilhoso. Eu gostei muito, é muito gostoso de ouvir. Então, Marlon, independente do que aconteça, talento a gente sabe que a gente tem, foi algo que Deus nos deu. Então, a gente vai estar sempre musicando pelo Brasil, levando arte. Então, boa sorte para você, boa sorte para mim e vamos nessa. Gente, espero que vocês gostem tanto do meu vídeo quanto do Marlon. E é isso aí, gente. Um beijão. Até mais. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. Butterfly.
Thank you.